É mais por obediência, né? It's more for coragem. Obedience than by courage that I'm here. É, a palavra de Deus, né? A gente tem que cooperar para que os irmãos cresçam. In the word of God, we have to work together so that we may grow. É, queria dizer antes que eu achei que eu estaria mais à vontade, porque eu já conheço todo mundo. I wanted to say that earlier. I thought I'd be more comfortable up here because I know everyone, but I'm truly not that comfortable. Então eu gostaria de falar um pouco sobre compartilhar com a igreja. I just want to share with the church here what has happened with me and my Christian journey. As coisas sobrenaturais, né? About the supernatural things eu acho que isso é um pouco that have happened to me. Retórica. O povo de Deus devia viver por sobrenatural e não pelo natural. And I think it's a little bit of rhetoric because everyone should live in the supernatural. Acostuma tanto com as coisas que acontecem. And many times we get so used to it. A gente acaba vivendo um dia após o outro, sem muita coisa para falar. Many things to speak of, assim, many de sobrenatural. To share of the supernatural. Então eu queria compartilhar alguma coisa que aconteceu comigo. So I just want to share a small thing here that happened to me. E eu achei que se trataria dos meus olhos, porque foi um milagre que aconteceu na minha visão. So mas eu comecei a pensar sobre isso e eu voltei muito mais atrás. I e começa quando I fui cometido de uma doença no passado. Bem, eu era novinho, tinha 3 para 4 anos. Eu tive um problema chamado nefrite. Alguém sabe o que é isso? É uma inflamação dos rins. Fiquei muito mal, assim. Eu era bem magrinho mesmo, e eu comecei a inchar muito. Fiquei muito inchado. Meus rins não estavam funcionando. E quando me levaram para o médico, foi muito tarde, assim, tinha passado muito tempo. Eu tive isso, e era para ter tratado. E a médica falou: um dos rins já parou totalmente, nós vamos. And they had told me that one of the kidneys had stopped working altogether. And so we're going to see if we can restore it. E a minha mãe, ela tinha passado por todos os caminhos possíveis. And ela depois foi espírita, depois foi. She e ela saiu procurando. She tinha uma, other religions as well. Secretária do lar lá em casa, que era cristã. And she happened to know ela era was cristã. A Christian. E ela falou: ó, faz uma campanha, ela era da igreja quadrangular. And, faz uma campanha. This lady asked my mother to start a campaign, to start a project in the church. E Deus me curou. And God actually healed assim, me. Tenho os dois rins ainda. And I still have both kidneys glória working. A Deus. Glory to God. E por causa e nesse episódio a minha mãe and this time se converteu, of my life, my né? mother actually gave her life disso, to God. Minha família, eu tô voltando atrás um pouco sobre and isso. I'm going back just to set the foundation of the story here. É importante, né? Because it's important. It's important. Então o que aconteceu? Em 1998, and so eu fui diagnosticado com um problema de vista que chama ceratocone. 1998, I was diagnosed with another eye disease. É uma degeneração da córnea. It's a degeneration of tende the cornea. A estabilizar that begins to destabilize when you start getting to 35, 40 years of age. Só que eu fui cometido de um problema. A minha ceratocone era severa. Então ela era this disease, in terms of mine, was in a very advanced stage and very severe. Forte, assim, no sentido. Ela acontecia de uma maneira muito rápida. It began degrading. Só que eu ainda enxergava muito bem. O médico falou: olha, o que corrige esse problema é lente de contato rígida. And so my doctor, e eu não consegui me adaptar com lente rígida. That the only way to correct this right now is to use contact lenses that are fixed, very rigid. A lente, and I tried, but I couldn't adapt, I couldn't get used to it. Não o suficiente, né? Quando foi em 2004? In 2004. Eu fui renovar minha carteira de motorista e não consegui passar no exame de vista. My license and I could not. Né, brasileiro, desculpa, os brasileiros aqui. Mas o brasileiro, ele é mais ou menos dessa maneira. Ele procura quando já não tem mais jeito. Ele quer dar o jeitinho dele, vai não ver o jeitinho mais, acabou. Vai procurar recurso. E aí eu fui no médico, mas falou: realmente, vai ter que usar. Ceratocone, o nome chama, é quera de córnea e cone de cone, porque ela vai ficando pontuda mesmo a córnea. E a lente de contato, ela estica a córnea de novo para o lugar e aí volta a visão. Só que existem casos de ceratocone que não tem mais como usar a lente, porque a lente tem uma curvatura máxima que ela pode ficar no olho. Depois disso, ela começa a machucar o olho. E o que aconteceu comigo foi exatamente isso. Eu procurei os médicos, já estava com curvatura muito alta, e eu não conseguia ficar com a lente, machucava muito. E aí o que aconteceu? Eu tive que procurar outras alternativas e eu encontrei um médico que falou: olha, nós vamos receitar
uma lente plana gelatinosa por baixo para te dar um conforto e é uma rígida por cima. Então eu tinha que usar quatro lentes de contato, duas em cada olho, uma gelatinosa por baixo e depois uma rígida por cima para corrigir a visão. Só que eu sou assim, uma pessoa muito alegre, divertida, tudo para a minha festa, aquele negócio todo, e aprendi a colocar rapidão. Só que isso tinha um problema, né? Uma lente, eu até recomendar que o médico me falou. Se você não precisa de lente de contato, não use. Use óculos. Porque a lente, o que acontece? Ela vai acumulando bactérias, tem que lavar, tem higiene e tal. E o que aconteceu comigo é que eu não tinha assim, tudo corrido. Colocava na solução, tirava, colocava no olho, saía, ia trabalhar, voltava, ia pra escola, pra faculdade, voltava e tal. E fui vivendo assim durante o tempo. E sempre tendo que mexer na lente porque não parava de aumentar o grau por causa do problema. E o meu médico falou assim comigo, uma pessoa muito, assim, que ele gostou muito de mim e começou a querer estudar o meu caso e tal, porque era muito rápido o meu degeneração da minha córnea. E ele falou, olha, sua córnea está ficando muito fina. E isso pode ocasionar alguns problemas. E eu fico assim, meio de boca aberta, porque Deus nunca para de me surpreender, sabe? E eu aprendi que tudo que Deus tem, do momento que você diz, eu aceito o Senhor como meu Senhor e Salvador, Ele estabelece um propósito para você. E o propósito dele vai se cumprir. Você deu sua vida para Ele, já era, meu amigo. A notícia é essa. Não tem mais jeito. Deus vai fazer. E o propósito dele é sempre para que o nome dele seja glorificado. Amém? Nós aprendemos na semana passada que o nosso dinheiro tem que dar glória a Deus, amém? Então, vou te dar a notícia que tudo em você tem que dar glória a Deus, não é só o dinheiro. E o que aconteceu é que eu estava me formando na faculdade, eu fiz administração de empresa, e eu estava me formando, e aí eu comecei a sentir alguns incômodos assim, no olho e tal, mas eu falei, vou esperar a formatura passar para eu poder procurar um médico, né? Porque geralmente o médico falava, vou dar uma medicação, espera um tempo sem a lente é ruim, não dava para enxergar direito. E aí eu fiquei esperando aquele tempo. E aí aconteceu que eu me informei e falei, agora eu vou esperar a festa de formatura. Quero ver direito. E o negócio foi, aí o que aconteceu é que eu estava desenvolvendo uma bactéria muito ruim no meu olho. Essa bactéria já estava causando alguns danos. E eu me formei no dia 20, no dia 25 de julho. E no dia 22 era minha festa. E eu fiquei esperando esse tempo. De agosto era minha festa de formatura. E eu fui para a festa, aquele negócio todo, com muito incômodo, o olho lacrimejando com muita sensibilidade à luz. Pain, e eu voltei da festa, returned, isso era uma coisa que eu queria muito, sabe, assim, me formei depois de muito tempo, né, assim, saí do segundo grau e depois de muito tempo eu me formei, eu fiz uma faculdade, então era uma coisa que eu queria muito, admirado como depois, né, tudo aconteceu, hoje Deus esperou, eu fiquei na festa de formatura, para depois... Assim, segurou aquele negócio. E quando foi, passou a minha festa, uma semana depois, eu tive um problema no olho que chama hidrópsia. O que acontece? A córnea se rompe e vaza o líquido, porque é igual um para-brisa de carro. Entre um vidro e outro, tem uma película ali. E a córnea é uma coisa. Entre uma película e outra da córnea, tem um líquido lá dentro. E o líquido vazou para fora. Breaks, it starts leaking, e, that's what happened to my eye. Não sei quem é que vai my cornea colocar began to rupture. Eu até tirei foto. Depois que eu consegui abrir o olho, vou falar para quem abre o olho, eu não vou olhar. Everyone kept telling me, open my eye. Então aí, that's é o olho um? That's my, é meu olho. The first picture of my eye, that's its worst state. Esse daí eu já estava conseguindo abrir o olho, porque eu não consegui nem abrir o olho. Ficou muito ruim. Ficou tudo branco e onde é branco ficou vermelho. E você pode ver que wherever it was white became red, wherever it became red was white. E aí tem mais um. E then one more. Não tem? São três? Pois é. Então ficou muito ruim em meu olho e o médico falou, olha. Aí aconteceu, eu tive no médico. E ele falou,
Isso já era esperado. Foi uma hidrópsia, aconteceu, vazou. E tem como tratar. And there's a way that we can treat it. Mas até acontecer isso tudo, veio o primeiro desespero. But until this happened, eu estava em casa dormindo e acordei com o olho muito ruim. Doendo muito, muito inchado. E eu perguntei, mãe, está acontecendo alguma coisa com o meu olho? Acho que eu dormi em cima dele. Aí minha mãe falou, minha mãe falou assim, você não dormiu de lente, não? Eu falei, não, tirei. Não, mas você disse, did you sleep with the contact lens? Quando minha mãe abriu meu olho, estava abrindo. Quando ele abriu, assim, que ela viu o negócio branco, ela quase caiu. Aí ela saiu ligando para todo mundo. Ligou para minha irmã, ligou para minha filha, que é médica, ligou para minha sister, calma, gente. Ninguém disse que tem de olho, vamos no médico. And I said, calm down, none of our family understands that, so we went to a doctor. Quando, na verdade, um pouco antes disso, a minha prima, uma prima minha que ela trabalha com venda de laboratório, assim, ela vende remédio. That she works at a pharmacy. E ela namorava com um cara que era oftalmologista. Ela falou, não, vai lá com o meu médico. And she knew someone who actually was an eye doctor, and she told me to go there. Não, mas eu vou no meu médico. Não, vai lá, que ele vai te atender. Você tem, tá muito feio. Vai lá. And she said, go, because he'll attend you. He's a specialist in cornea. E ele me apavorou muito. There, ele chegou, cara, he scared me. Feio, procura um médico. He said that this is ugly. He said that this is very ugly. Não, isso não é minha especialidade. Você não dá. E aí eu marquei uma consulta com o meu médico. And then I scheduled an appointment with my doctor, the one I've worked with. Chegando lá. Ele falou, olha, já é esperado. He said that this is something we were waiting for. Só que eu não sou especialista nessa área também. But I'm not a specialist. Vou chamar um colega area. Que tem mais experiência. I'm gonna call a friend who has who's more experienced in cornea transplants and just the cornea general. Ele não estava, eu fui para casa, me ligaram, eu voltei. So I went home and until the appointment came up. É uma specialist said that this is an infection. Aconteceu pela infecção, não and pelo uso da contínua. The rupture of the cornea happened because of the infection, not because of the lens. Fez com que você tivesse a hidrópsia. E eu fui para casa com um colíriozinho assim. And with just a little thing to. Passou um tempo, a minha irmã, está na Jocum hoje, ela morava lá em casa e ela começou a meio cuidar de mim. Ela olhava os horários do colírio. She began to put in the eye drops. E aí ela começou a perceber que estava ficando amarelo o lugar que estava branco. And she began to notice that where it was white before began to turn yellow. Pior do que estava, se tem jeito. And she began to say that this is worse. This is getting worse than getting better. Também fazer parte da clínica que é outro especialista. We went back to the doctors. We went to another specialist. E ele olhou. E ele além de ser oftalmologista, ele é infectologista. E ele olhou e falou, olha cara, você parece, nós não temos recurso para tratar isso aqui. And it just plain told me that we do not have the resources to take care of this. E aí, a minha mãe, no desespero, ligou para minha prima, que é chefe do setor de anestesia da Santa Casa do Horizonte. My other cousins who e ela conseguiu me encaixar assim rapidão no lá, filha da vida. Very high up. E é um dos melhores, agora Deus tem um dos melhores hospitais de referência em cornea no Brasil. E eles me passaram na frente e foi um amigo dela que me atendeu. And it was a friend of hers, e ele olhou e falou, cara, isso aí está muito sério, isso já virou uma úlcera. E eu vou te levar para o chefe da residência porque para ter um parecer mais preciso, porque se não tratar isso rápido, você vai perder o seu olho. Here because he needs to treat it, otherwise na hora, minha irmã que tinha me levado dirigindo, ela já bambeou toda, minha mãe começou a chorar, aquele negócio todo. E aí eles me colocaram na frente desse especialista and lá. Primeiro chamaram os residentes para dar uma olhada, depois chamaram the residents to take a look at it. And then he called one of those two specialists again. Nós vamos tentar salvar seu olho somente pela estética. Some brave news. We're going to try to save the eye. O olho já foi todo consumido pela úlcera. But almost então, your entire eye was already consumed. Não tem mais o que fazer, nós vamos sarar, tirar essa úlcera daí. We're gonna try to remove mas the ulcer, você não vai ter a visão novamente. But I don't believe that you'll be able to see e it. A minha mãe começou a chorar muito. A minha irmã começou a chorar também. My sister began to cry as well. E na hora me deu vontade de chorar também. And at that time, I almost began to cry as well. Mas aí me veio, acho que eu tenho certeza que o Espírito Santo tocou meu coração. And I know that at that moment, e ele the disse Holy Spirit touched my sempre heart. Fui muito ligado à música. And in my entire life, I was very connected to music as I am today. Você canta todo dia que eu curo. And você the Holy Spirit spoke to me. He said, "You sing every day that I heal, that I save, that I free." Nessa hora, a decisão é sua de acreditar ou não. Yours, e eu falei,
Deus, and I said, God, eu prefiro te louvar mesmo sem meu olho. Porque a palavra de Deus fala que seu olho faz pecar, joga fora. Então quer dizer que você pode conviver com o olho só. É, gente, eu comecei a chorar. And at that point I began to cry. Novidades. E aí o que aconteceu? Eu falei, eu na hora point, encheu de uma maneira sobrenatural, porque eu acho que não era eu. A minha irmã falou assim, I don't think it was agora me. Você falando. And my sister told me that it wasn't you speaking. And I turned and I said, Doctor, I'm sorry, but you studied a lot to know what you do today and to get where you are today. Quem disse eu vou enxergar ou não, but não é o Senhor. The one who says that whether meu or not I'm going to see is not meu you, Deus me fez, it's my God. Ele se vira para me consertar. My God made me and he'll find a way to fix me up. Ele sabe tudo, ele sabe todas he as coisas. Everything. Eu vou falar com o Senhor aqui, ó. Se for para eu ficar cego desse olho, and I se o propósito de Deus na minha blind, vida for esse, amém. Mas se o propósito de Deus é maior para que o nome dele seja glorificado, eu enxergue novamente. So eu rejeito essa palavra do Senhor e não aceito não. E virei para minha mãe e falei, vocês param de chorar, pelo amor de Deus. And I turned to my mom vocês and said, não podem chorar stop não, crying. Eu tenho que chorar. Cry. Não vou chorar, vocês também não vão. I'm not eu confio cry em tudo you. Que eu cantei até hoje na igreja. I believe in everything I've sung. Aí o médico, né, para... Não, fé nessas horas é muito bom. And the doctor said, no, faith at these moments is very good. Só vai ver a glória de Deus na minha vida. And falei com him, ele. I said, you will see the glory of God in my life. Mas no fundo também, eu já não estava acreditando também não. But all the, you know, que foi down, o chefe dos residentes que falou. Mas fui para cá. Well. Ele falou, olha, nós vamos receitar um remédio. A gente não sabe qual é a bactéria que está agindo no seu olho. Então nós vamos te receitar um remédio so para a bactéria, positiva e negativa. We don't know the bacteria that's affecting you. E você vai usar os dois colírios. And so I'm going to give you eye drops. Durante duas semanas eu usei negative bacteria. Um colírio de nem meia hora. And I had to era uma do an hora eye drop. E outra uma hora. Então era de nem meia hora eu usava switch colírio. Between two então, eye drops dormir, every hour. Uma semana. And so and I had to pessoa be every já hour. É nervosa dormindo. And so I wasn't able to sleep. Imagina ficar two, duas semanas sem dormir. Because of these eye drops and the eye drops. E o médico receitou e eu fui para outra salinha fazer o exame da cultura para ver qual era a bactéria que estava. And I went to another room so that they could take a sample of bacteria and irmão, what it aí is. Veio as provas, porque o remédio custava R$170, 6 ml, at this time, the, e não podia esquentar, to, senão estragava, tinha que ficar o tempo todo gelado. As well. E até that, queria rapidão, was queria contar um episódio muito engraçado, que eu ficava em casa, né, minha mãe cuidando de mim, e o pessoal revezava para não deixar eu perder a hora do remédio. E um dia minha mãe chegou para and me dar o just remédio. As a side story here, my entire family started working so that I kept on schedule. And at one e a point, minha mãe, né, ela veio pingar o remédio. My mother woke me up e aí to ela come and actually, não podia faltar um in. Dia. Se faltasse you um dia o remédio, estragava todo because é todo o procedimento. One, e ela veio pingar e ela começou a chorar. Meu Deus do céu, como é que eu fui she fazer began isso? To do the eye drops and she began to cry. O que foi, mãe? O remédio acabou, tira, não sai nada. Aí eu abri o outro olho, mãe, abre a tampa. And my mom, she's like, I can't believe I did this. And me with one eye open, one eye closed, I asked my mom, what was the matter? And she said, nothing's coming out. Na pressa ela pegou and o negócio, turned, né, and my mother, I was like, mom, open the bottle. And she just didn't know exactly what was happening there. She started freaking out, she was such concerned. E eu usei esse era suposto ficar pronto em 7 dias o exame da cultura. And sete in 7 dias days, a louca pra buscar não estava pronto. Samples began to be só que nesses 7 dias o olho melhorou muito. Começou a clarear. Days, my eyes nesse meio tempo, eu ainda consegui ter espaço no olho para ter uma conjuntivite. O olho ficou muito sensibilizado e acabou que eu tive uma conjuntivite. Had só que o médico tinha falado que não tinha espaço para um transplante, porque a úlcera tinha consumido toda a córnea. So não tinha onde remendar o transplante que eles fazem. Tira o pedaço central da córnea, tira, and said that there was no e costura outro de outra pessoa. And there was just no, there was not falou, não tem como se seu olho vai ficar prejudicado mesmo, vai ter uma visão. Começou a regredir a úlcera, estava sumindo, como vocês viram na foto. Aquele espaço branco, ele estava no olho todo, toda a córnea. Só que eu não tirei foto antes porque eu não conseguia abrir o olho, ficar com o olho aberto muito tempo que estava. The issue here was that I was just wasn't that I was degrading way too much. E machucava o outro olho também. Foi esse olho que teve problema. Não foi isso. And the pain actually began to spread to the other eye as well. E aí eu não conseguia enxergar, mas ele começou a regredir o edema, aquela bolinha branca. E começou a fazer efeito. Eu falei, não, graças a Deus estou fazendo. Eles passaram o remédio desde uma hora.
They actually decreased the schedule so that instead of every hour, you could do it every 2 hours. E com 21 dias saiu o resultado da cultura. 21 days later, the result of the culture actually was released. And the doctor looked at it, and he said, "I just can't understand this." And the doctor explained that there's positive bacteria and negative bacteria. A bactéria que está no seu olho não é nenhuma das três que eu falei para você. Ou seja, foi a mão do Senhor que fez. O colírio não servia para nada. Estava sarando o olho. E eu conversando com o meu pastor lá na igreja, no Brasil, ele falou assim, olha, Deus pode usar o que ele quiser para te curar. Tanto intervenção divina. God can do anything to heal you. He can use divine intervention, or he can use the doctors. Now, I'm going to say, don't stop doing the eye drops. E foi regredindo, regredindo. E dia me chamaram lá. And I get better and better. Fazer exame e tal. Aí esse chefe da residência chegou para mim e falou, chief resident came to me and said, your faith is truly great, and I want to congratulate you for it. Nós achamos good news to give you. Espaço para o transplante. We found space in your cornea to act. Doutor, tá vendo? We found space actually for the cornea transplant. We found tá a slot in the schedule. Fé, doutor. Se tiver fé do grão do tamanho de mostrar, tem um monte do lugar que dirá curar um paciente. Eu falei para ele, né? E começaram a fazer os exames para preparar para o transplante. The examination so that I could be prepared for the cornea transplant. Glória a Deus, assim, em resumo, isso foi o menor dos meus problemas. This was actually the least of my worries, least of my O transplante issues. Aconteceu 8 meses depois. Happened 8 months after. Porque ficou uma cicatriz onde porque ele falou, se não tivesse cicatriz não precisava nem de transplante. Só que a córnea regenerou totalmente. Because the cornea, and there was almost no need for the transplant. The cornea regenerated almost entirely. Só que você não vai, ficou uma cicatriz. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer um transplante. Se ocorrer tudo bem, a gente faz um outro olho, porque se a cornea has regenerated all the way, a gente não sabe até quando isso vai progredir. Fiz os exames todos, tudo de olho, nada para ser afetado. E eu fiz o transplante de um olho, 8 meses que tinha acontecido a hidrópica. E aí, eu tive que ficar 10 meses parado. Como é o primeiro transplante, a gente não sabe como vai reagir, não pode fazer força, tem um monte de coisa. Fui 10 meses parado. Many issues that could happen with the cornea. There are many side effects. 10 meses parado sem fazer nada. E aí eu pude me dedicar mais à música, pude me dedicar mais a mais coisas, né? A palavra de Deus. E preparar esse testemunho, que eu acho que é a segunda vez que eu estou dando. Prepare this testimony, which I think is the second time I'm sharing with. E com 10 meses que eu tinha feito um transplante no olho, o médico falou, vamos fazer o outro. Aí mata de vez isso, tá? 10 months after this, the doctor com 10 meses eu consegui colocar uma lente novamente nesse olho. Não preciso mais da lente dupla, que é a gelatinosa por baixo. Eu uso a rígida direto. Today, não me incomoda tanto quanto. Incomoda um pouco na hora que coloca. O médico falou: olha, sua recuperação foi muito boa, então nós vamos adiantar o seu processo. Vou passar na frente. Você vai fazer o transplante do outro olho mais rápido. Então, eu fiquei 10 meses esperando, so acabou meu tempo de convalescência desse olho, já me transferiram para o outro, para fazer o transplante do outro olho. Do outro olho foram apenas 3 meses para eu começar a usar a lente novamente. Irmão, isso o que eu queria só compartilhar aqui uma palavra rapidinho. Eu just want to share a quick word here. Está em Mateus 11:3. It's in Matthew's 11:3. Eu queria falar um pouco sobre a decisão de acreditar ou não. I wanted to speak about the decision of choosing to believe or not, because that is what makes the difference. Eu me lembro de um filme que eu vi. I remember a movie I watched. Que a pessoa chega para um suposto Deus assim, entre aspas, era o personagem, e pergunta para ele assim: approaches a God, he says, como é que eu faço para ter coragem, para ter what do I do to have courage, to have patience, outra coisa dessa que você precisa brotar de or any of these things that you need? E esse suposto, né, esse personagem de Deus, ele fala com a pessoa assim, olha, character putting God, quando você pede isso, você espera que milagrosamente apareça isso, ou você pede ocasiões para que você exerça esse dom que você está pedindo. Você espera simplesmente que Deus coloque coragem dentro de você, ou te proporcione
ocasiões em que você se mostre corajoso. E eu aprendi, né, e eu sei que Deus teve muitos outros propósitos, além de me ensinar muita coisa. Mas uma das coisas que eu aprendi foi sobre a decisão. Sobre o que você precisa decidir e o que você precisa para Deus colocar dentro de você. Eu aprendi que fé. Eu não fico esperando que Deus coloque fé dentro de mim. Isso é uma coisa que Ele exige que eu tenha. Eu preciso ter fé. E isso é uma decisão minha, eu acreditar ou não. Eu decido se eu quero crer ou se eu... Se eu quero crer ou se eu não quero crer. Eu decido se eu vou amar ou se eu não vou amar. Isso é uma decisão que existe. Que, isso é o que eu aprendi. É o que, que fala muito forte dentro de mim hoje. E eu queria compartilhar com os irmãos sobre João Batista. Capítulo 3 de Mateus, João Batista batiza Jesus. Ele sabe que Jesus é Jesus, não queria nem batizar. Falou, não, eu que preciso ser batizado pelo Senhor. E depois de tudo isso, ele vê o Espírito Santo descendo como a voz. E no capítulo 11, no versículo 3, ele diz assim, ele está na prisão, ele pede para os discípulos dele, vão até Jesus perguntar se Jesus era mesmo o Messias que havia de vir. Está escrito aqui, és tu aquele que estava para vir ou havemos de esperar outro? Jesus respondendo, disse, ide e anunciai a João, estáis ouvindo, os cegos vêm, coxuzando, os leprosos são purificados, os surdos ouvem, os mortos são ressuscitados, e aos pobres está sendo pregado o evangelho. João Batista teve um momento de dúvida na vida dele, quando ele estava numa circunstância difícil. Isso é escolha, irmão. Eu escolho crer ou eu não escolho crer, ou eu escolho não acreditar. Se tudo que você ouviu até hoje, tudo que você tem visto acontecer na sua vida, na vida de outras pessoas, isso não te influencia de alguma maneira para você escolher acreditar no Deus que você canta todo dia aqui, no Deus que você ouve o pastor falar e pregar e tantas outras pessoas vêm falar, Deus não vai simplesmente descer de uma maneira miraculosa e colocar dentro de você a fé que você precisa. Isso é uma decisão. Você precisa disso. Você precisa se decidir. Sabe, eu pedi a Deus que não me deixe esquecer nunca de tudo que eu vivi, porque isso tem tornado a pessoa que eu sou hoje. O pastor na sexta-feira perguntou, tem uma pergunta no discipulado do acampamento. E eu estava pensando sobre isso antes de trazer esse testemunho. E tudo que eu tenho vivido. Sabe, tudo que Deus a maneira que eu cheguei aqui na igreja, sobrenatural. Eu tenho dito para as pessoas aqui, a maioria das pessoas que me conhecem, eu tenho falado. Olha, eu vivi a vida toda como Jó no início. Só ouvindo falar de Deus, eu tenho uma frase para terminar. Tem uma frase do Max Lucado que eu gosto demais. Ele fala assim: adoração é um obrigado que não perca lá. Isso para mim é adoração. Deus tem todo o melhor do mundo, mas a gente precisa entrar dentro do propósito dele. Deus tem um carro bom para você, irmão? Tem. Tem que estar dentro do propósito de Deus. E eu tenho vivido isso na minha vida, e Deus não tem me deixado faltar nada. Hoje eu uso lente de contato, os dois olhos, eu tenho 100% de visão. Isso para mim é o meu obrigado que me quer calar e nunca vai calar. A música fala de 10,000 reasons, eu tenho muito mais que 10,000 reasons. Bem, eu queria compartilhar de coração, dizer que eu estou muito feliz de estar aqui nessa igreja e que eu sei que quando você se encaixa com a palavra de Deus, Deus te faz muito além, te faz crescer muito além. E eu quero compartilhar e crescer muito junto com essa igreja. Bem, a minha esposa tinha um problema com minha esposa. Porque ela era da Lagoinha, no Brasil, e aí, quando casou, teve que seguir o marido para a igreja do marido. Uma igreja menor, e um pouco mais assim, my church, controlar. E, assim, eu via que ela não era muito o negócio dela, mas ela se adaptou tão bem nesse lugar. Ela gostou tanto, as pessoas acolheram tão bem. Para mim, foi a melhor coisa do mundo. Eu não tenho problema, minha esposa ama essa igreja. Ela quer, estamos, temos certeza.
que estamos no centro da vontade de Deus. We know that we're in the center of God's will here. Muito obrigado pelo carinho. Brothers, for the care. E eu queria deixar isso para os irmãos. And I just wanted to share this, just to increase our faith here together. It's good, huh? Saber que nosso Deus é um Deus de socorro. It's a God who helps. E o incrível que Dino falou de dar o testemunho já alguns meses comigo. E quando foi a semana, ele falou, pastor, quando vai ser? Eu falei, e a gente vê Deus atuando. E algumas das coisas que ele compartilhou era justamente que também gostaria de compartilhar com vocês. Vocês vão ver. Actually goes along with the word today. Né? You'll see Lucas exactly capítulo 3, verso 34. Luke chapter 3, verse 34. Olha o que, que Jesus fala. Logicamente, sabendo do testemunho dele, eu preparei uma palavra mais adequada para o tempo. Nós não temos hora para terminar o culto. Né? Nunca pense que o nosso culto termine em dia. A gente simplesmente acha que duas horas de And of course, our services here doesn't have a time to end. Mas, se Deus tiver de estender, Ele vai estender. Se tiver de encurtar, Ele vai encurtar. But if God Mas procura fazer isso, up, will, tanto para a sua agenda, will, como respeito a vocês, né? I prepared a word that was a bit shorter just to prepare your agenda, prepare your schedule. And I'm planning on wrapping up here. Lucas 3, Jesus falando, Ele diz, Jerusalém, não, tem alguma coisa errada, tá? Mas eu tenho alguma coisa errada aqui. Jerusalém, Jerusalém, que mata os profetas e apedreja os que te são enviados. 13:34. Faltou um. 13:40. Jerusalém, Jerusalém, que mata os profetas e apedreja os que a ti são enviados. Quantas vezes quis eu ajudar os teus filhos? Jerusalem, Jerusalem, you who kill the prophets and stone those who sent me. How often have I longed to gather your children together as a hen gathers her chicks under her wings, and you were not willing. Eu imagino o que Jesus estava sentindo ali and I can imagine what Jesus was feeling at this time. Quantas histórias não passaram pela mente do Senhor Jesus? How many past stories that perhaps went through his mind at that moment? Way, quando Adão fez uma escolha errada, fez uma decisão errada, que trouxe uma consequência tão trágica ao plano projeto. Quando Deus planejou fazer, Ele falou, Ele deu uma palavra que vocês possam prosperar, que vocês possam crescer, que vocês possam prosperar, they may grow and multiply. Diz que tudo aquilo que Ele fez era agradável, era bom. He did was pleasing. E agora, por causa de uma decisão, a terra teria, o homem teria que ter seu suor, a mulher teria que ter dor de parto, women would have pain during a terra já ia produzir espinhos. Deus tinha um plano para os homens, para a humanidade. E a escolha errada fez com que tudo tivesse que ser mudado. Quantas vezes nós estamos tomando decisões erradas How many times are we making e wrong todo decisions contexto and changing the entire context and entire future path of our lives? How have your choices been? What have your decisions been? Que consequências podem ser geradas What consequences com as nossas decisões? Were a result of your decisions? E foi pensando em José que and I began to think que eu cheguei a And I was thinking about Joseph, ainda I was able to get the answers. During this week, I think it was Thursday, Kuta was a Thursday, semana, mandou uma mensagem para mim, falou, Pai, and Thursday this week, Kuta sent me palavra. A message saying that e não é God had given me a word. O Guto fazer isso. This is not normal, this is not e something that's common assim, for Kuta to text me. For Kuta to approach me and say, Dad, I have a word for the nós church. Estar viajando no próximo final de semana. And so, This weekend, Gisele and myself will be traveling. It's going to be Carol's wedding, and some of the people from the church will be here. We'll be there together to celebrate this moment. And Guto turned to me and said, "Who will be in the church with you, Rehan?"
And he said that whoever wants to hear the revelation that God gave you will be here. And these people will bring others for them to be able to hear what you have to say. And so it is you who will be here with him next week, motivating him, blessing him, doubling the number of people here. If you bring just one person, it will double the amount of people here. Virou para mim e falou assim, Pai, and he turned to me and he said, it's incredible what God is speaking to me about. Eu lamento muito de eu não poder estar aqui. And I'm truly saddened because I'm not going to be able to hear to listen to this. But I will do everything I can to be able to listen to it. E eu compartilhei com ele então sobre a situação de José. And I began to share Eu compartilhei rapidamente com ele. Eu creio que muitos de nós conhecemos a história de José. I feel that many here know the story. Aquele que foi vendido pelos seus irmãos. Vamos tentar fazer rapidinho a partir de Abraão. So let's take it from para que você possa entender que Deus estava se imprimindo no meu coração e está imprimindo no meu coração. Diz que Deus, lembrando vocês orarem pelo Dório, Dório also, não pode estar aqui hoje, pray for Dório, está com uma gripe muito forte, nada faz cessar essa gripe, tosse. Eu desde que eu voltei do Brasil não consegui sanar da gripe que even eu saí daqui from Brazil. I still haven't been able to shake this cold that I have. Tá perigoso as coisas, tá bom? Things are just getting dangerous. Just remember to take care of yourself and to keep him in his prayers. Deus chega para Abraão e dá uma promessa para ele, uma direção. So God approaches Abraham. Dá um projeto para Abraão. Gives him a project, giving him a plan. Capítulo 12, Genesis né? chapter 12. Ele fala para Abraão, sai da tua terra, do meio da tua parentela, para uma terra que eu te mostrarei. E todo o que Deus fala. E ali ele tem, logo depois, ele tem um filho. Esse filho é chamado filho da promessa. Son, filho da promessa, Isaac, tem dois filhos, Esaú Isaac e Jacó. Esaú e José, então, foi gerado por Jacó. Era filho de Jacó. Quando nós olhamos a história, acompanha comigo esse pensamento. So, please, Abraão, ele já saiu com posses da sua terra. Ele saiu com a família, ele saiu e família era um bem maior que poderia se ter. Quando você tinha uma família grande, você tinha poder. Você podia se defender, você podia produzir. E Abraão já saiu com bastante posse da sua terra. Ao longo da sua jornada, ele adquiriu mais riquezas ainda. Então Abraão, ele era um homem rico. Ele tinha poder, ele tinha posse. Aí vem Isaac, seu filho, que também along, prosperou na terra, também pela promessa de Deus. Deus vira para Isaac quando houve uma fome God naquela terra e fala, permaneça na terra, and he says, remain in that land, and that will make you prosper. E ele prospera, ele adquire riquezas. And at that time he did, and he Isaac gained even filho, more riches. Chamado, then Isaac, Isaac, desculpa, Isaac tem esse filho chamado Isaac Jacó. Has a son called Esaú fica em casa e herda a propriedade do seu pai. Jacó sai e vai para uma outra terra, aonde lá ele casa com as filhas de Labão, e ele também se enriquece, porque Deus tinha dado a direção para ele. Ele volta novamente para a sua terra, rico. Imagina agora, riqueza de Abraão, riqueza de Isaac, riqueza agora de Jacó. Eles eram uma família. They were a rich family. They had many, many resources. Quando os seus irmãos vão lá para levar, para encontrar, para comprar aves no Egito, eles levam especiarias, eles levam riquezas, they take riches mulas, lotado de riquezas. Mules were full of riches. Ali aonde Jacó, Esaú, aonde Isaac, aquela geração era uma geração com muitos recursos. Was a generation eles eram many ricos. True, eles tinham rich. Muitas posses. Gênesis capítulo 7, verso 5, Genesis 7, 5, diz que José teve um sonho. Says that e ele pega e conta aquele sonho aos seus irmãos. And he shares it with his brothers. E naquele sonho, eles estavam atando molhos, né, peixes, e no meio do campo. They were harvesting. E eis que um molho se levantava e os outros molhos o rodeavam e se inclinavam diante dele. Depois ele teve também um outro sonho. And then he had another dream as well. O sol e a lua se dobravam também. The sun, e eles ficaram muito enciumados. Bowed before him, and his brothers became jealous. Dizer que você vai reinar sobre nós? They became envious of him, thinking that he Até was telling them that he was going to reign over them. Jacó agora já Israel,
Ele se ficou assim chateado com a situação. And even Jacob became a little bit annoyed with the situation. José guardava esse negócio no seu coração. And it said that Joseph kept this qual in his heart. Disso, and what's conhece? The result? And you know what comes from this. His brothers then sell him. O vende para o Egito. Sell him to o projeto Egypt. Inicial era matar. The initial project mas was to kill him. Intercede. But one of the brothers did not want to do this. And then sells him. Ali ele vai para casa de Potifar. In that moment, he goes ali to ele servindo Potifar foi parar na prisão. He da prisão. In prison. Ele pega, revela o sonho do copeiro para o faraó. He reveals dreams of the cupbearer to Pharaoh. Is forgotten once again. O faraó tem um sonho. And one day Pharaoh has another dream. And not one person could interpret that dream. O copeiro lembra então de José. And at that moment the cupbearer remembers a presença do faraó. Joseph. E ele revela então. And then they take Joseph to his presence and reveal what that dream is to Pharaoh. José. What happens from then on? Joseph is placed as the administrator of all the wealth, essentially, of Egypt. And he becomes the owner of not only gold and silver and lands, but he becomes owner of the people of Egypt as well. People no longer had money. We heard about this a week ago. They no longer had the money to purchase anything, so they gave their lands to Pharaoh, so they get food, and eventually they even have to give themselves to Pharaoh. And where do I want to get to at this point? And if, what if his brothers, what if his brothers had taken into consideration the dream of Joseph? Joseph had administered all the wealth of that family. What would be that story? Can you imagine? If that family tivesse entendido que Deus estava falando, had understood that it was God e tivesse permitido que José that had allowed Joseph fosse o administrador to administer de toda aquela fortuna que eles tinham, fortune that they had. Como será, Tom, que estaria a história? How would that story have ended up? Que mudança teria acontecido? What differences would there have been? Se a decisão fosse diferente. If the decision was just a bit different. Nós podemos pensar em várias coisas aqui. And we can think of many se Adão tivesse here, feito diferente, we can even think of going back. What if Adam had done something different? Qual seria? What would the story have ended up? What path? What have humanity have taken? Israel já como nação, Israel, não tivesse pedido nation, um rei com Samuel. Se Salomão não tivesse cedido as suas paixões da carne, seu pecado, fleshly desires, sin. Se nós what if we considerássemos a palavra de Deus take e fizéssemos como Deus está falando nesses dias ao nosso coração, se realmente nessa manhã eu tivesse a coragem de falar, Deus, say, vai acontecer o que está no teu coração na minha vida. What is in your eu vou abrir mão de mim mesmo, eu vou abrir mão das coisas que muitas vezes são paixões da minha carne, eu vou perdoar, eu vou amar, eu vou me converter, eu vou seguir o teu caminho, eu vou considerar, Deus, a tua palavra, eu vou ser crente de verdade, Deus. E se fizéssemos isso? Quanta paz entraria no nosso coração? How much peace would there be in our hearts? Quanto destino diferente? How different would our destiny be? Aconteceria na nossa vida. Às vezes nós somos como o Tino falou. Many times, whereas Jesus said here today, Lord, I want to have faith. I want to have this. Eu quero ver isso. I want to see this. I want to see that. Mas quando ele te dá a experiência, a oportunidade, when he gives you, what about when he gives you the opportunity to make a different choice? O que nós estamos fazendo? What are you doing? Ah, a gente falar que a gente crente é tão bonito. Saying that we're Christian is such a cute little thing. Mas viver ser crente. But living a Christian life is a challenge. E se eu fizer diferente? And what if I have done differently? Dá para imaginar Eliel?
Você que é um historiador, você que é um professor. Você imaginou se José tivesse administrado what if Joseph had toda aquela riqueza, ele all the wealth that their family had accumulated. Você imaginou? Se Adão tivesse tomado a decisão certa, aí Deus tem que ir. Then God later has to go in and maybe remake his plan. Deus é onisciente, ele sabe de todas. So God, of course, God is omniscient. Você encontra lá em Gênesis que ele falou, olha, depois de 400 anos, seu descendente não voltar para essa terra. He said, nada pega Deus de surpresa. Nothing catches God by surprise. Ele sabe exatamente he knows exactly o que está passando no seu coração. What will happen and what's going on in your heart today? Deus. Ele é um todo-poderoso. God is all powerful. Mas muitas das vezes nós queremos manipular. Many times we want to manipulate God. Nós queremos nos colocar como mais sábios. We want to place ourselves as more. Ao invés de olhar para dentro da gente, reconhecer o nosso pecado e falar, instead of looking to God and recognizing our own sin and saying that we need change. Nós queremos que as pessoas mudem, nós queremos que as circunstâncias mudem. We want people to change. We want the circumstances to change. Mas nós não queremos mudar. But we ourselves want no change. E se você mudar? But what if e se você abrir mão do seu ponto de vista? E se você verdadeiramente permitir que o plano de Deus aconteça na sua vida? Takes hold in your life? Você acha que Deus te tirou lá do Brasil para sofrer aqui na América? From Brazil, from wherever you decide, você acha que Deus te tirou essa manhã da tua casa para você ter problemas? Took you from your home this morning so that you may have other problems? No. Deus te trouxe aqui. Se God brought you here because if you choose to change, many things will change before you as well. Agora, sabe o que me anima? You know what brings joy in my heart? Ainda há chance. Because there's still a chance. Há oportunidade de ouvir. There's still opportunity for us to listen. Há oportunidade para mudar. There is still an opportunity. Há oportunidade para perdoar. There's an opportunity to forgive. De receber o perdão. A oportunidade de se voltar para Deus e dizer, eu recebo sua palavra, eu recebo o seu perdão, eu vou fazer o que quer. Se eu falasse que você ia ser próspero, você ia falar amém. And if I said that you will be prosperous because of this, you would say amen. Eu estou falando que é para você mudar de vida. What I'm saying here today is that if you change your life, mudança exige decisão. Change. Existe tomada de decisão. It requires muitas vezes é retornar, é voltar atrás. Many times for you to change, you have to take a step back. Eu tenho muitas ovelhas que nunca virão aqui nesse lugar. I have many sheep that will never come into this place. E uma place. Delas me escreveu, mandou uma mensagem para mim. Sent me an email or sent me a text through WhatsApp. E ela começa a história assim, meu amado pastor. And it begins the story saying, my beloved pastor, man of God. A última vez que você esteve no Brasil, last time you were in Brazil, você falou que muitas das vezes nós precisamos ser como um lutador de boxe, dar um passo atrás para pegar impulso e voltar. So that we may be able to have strength and take a step forward to give the final punch. Eu abri mão de algumas das coisas. And I understood this. I've opened some things. I let go of some things in my life. I took a step back, let go of my business, so that I may come back even stronger. Mudar de opinião, gente. Change your opinion, to make a change in your life isn't weakness, it's strategy. It's strategy. Às vezes quando nós pensamos que nós estamos perdendo, many times when we think we're losing, simplesmente nós estamos ganhando. We're simply gaining, e preparando we're simply winning in para areas. We're preparing to advance. Como eu li o texto inicial, quando Jesus fala ali, Jerusalém, Jerusalém, que mata os profetas, apedreja os que são enviados. Quantas vezes how many times eu quis ajuntar I wanted to gather you all as hens, como uma galinha junto à sua ninhada, colocar debaixo das minhas asas, placing you all under my wing, e não quiseste. But you were not willing. Quantas vezes Deus está querendo mudar sua many times God wants to change your life, e não quiseste. And you do not want quantas vezes diante de um problema Deus está nos dando uma oportunidade, many uma times mudança, God given us the opportunity to make that change, and you are not willing. Hebreus 3:8 fala, Hebrews não endureça o vosso coração, do not harden your hearts, como na provocação no dia da tentação no deserto. Como teria sido, amada igreja, como teria sido se José pudesse ter tido a chance, a oportunidade de administrar o patrimônio daquela família. The wealth of that family.
Isso tem estado dentro do meu coração. This has been my heart. Imagine. Toda aquela riqueza. All of those riches. Todo aquele poder. All of that power. Todos aqueles descendentes. Todos all aqueles descendants, filhos. All todo the aquele children, povo. The entire people. How much diz they que quando Israel foi para lá, para o Egito. They said that when Israel went to Egypt, a multitude followed. Nós não temos que tentar analisar isso, de dar juízo para aquilo que se diz de Israel ou de judeu ou whatever. Lutero foi a pessoa que mais denegriu com Israel e com o judaísmo. E hoje você pensa coisas do israelita que é fruto da mente de Lutero. We think of Israel in a certain way that is a fruit of what Lutero had said way back when. O reitor do seminário virou para mim e falou assim, when I was teaching a course, eu sou professor de história há tantos anos, the speaker eu ouvi essas coisas de Lutero, and he said that Lutero I've been a historian for many years and I never heard that Luther had said this or that. And then I sent him three sheets of everything that Luther had said na mente das pessoas, and how he imprinted on the minds of others the incorrect vision of the people of God. Você constantemente você repete. And many times they repeat it. You repeat what Luther says. Depois a gente conversa. If you have any questions about this, we can talk about it. Hebreus 4:2 é um texto forte. Hebrews 4:2 is a porque strong também a nós word here. Foram pregadas as boas novas. Because to us, como a eles, the gospel was shared as it was to them. Abraão, as como o povo Abraham, de Israel, as the people of Israel. Mas a palavra da pregação, but the word, nada lhes aproveitou. They weren't able to take porquanto não estava misturada com fé naqueles que a ouviram. Because they did not share the faith of those who obeyed. É preciso ter fé, como Jesus falou. You need to have faith, just as Jesus a said. Palavra de Deus diz claramente. The word of God clearly states bons pensamentos that he has para você. Good thoughts for you. Fala para a pessoa que está do seu lado. Deus tem bons pensamentos para você. That God has good thoughts for you. Acorde a Isa aí. Fala assim, Isa. Deus tem bons pensamentos para você. For you. Aí a Isa vai olhar assim para Luzia e vai falar assim. Bella's gonna turn and say, I know. Deus tem mesmo, gente. God truly bons does. Pensamentos. His os planos de Deus. His plans, eles são perfeitos. They are perfect. Depois de José levar a sua família ali para o Egito. After Joseph took his family to Egypt. Ali Israel cresceu, multiplicou. He said that Israel grew and became powerful. Mas isso trouxe medo para o faraó. But this made Pharaoh fearful. Diz que o faraó que não conheceu José. So that the Pharaoh who did not know Joseph. Começou a afligir os filhos de Israel. And he said he began to hurt the children of Israel. Deus chama um homem e esse homem faz diferente. God called a man and the man does different. Yes to mesmo God. Com seus medos, even with all the fears, mesmo com as suas limitações, even with all the limitations, ele falou sim. This man said yes. Fala para a pessoa que está ao seu lado, diga sim para Deus. Tell the one next to you, say yes to diga God. Diga sim para Deus. Say yes to God. Eu leio na palavra de Deus, diz assim que. I read here in the word of God. Êxodo capítulo 2 ou 3, não sei, mas diz a palavra. Ora, Moisés estava apacentando o rebanho do seu pai. Moses was taking care of his father's sheep. Jetro, sacerdote de Midian. Seu pai não. Seu padrasto. Of his father-in-law. Sorry about that. E a minha versão aqui diz assim: seu pai de lei. E ele levou seu rebanho para o outro lado do oeste do deserto. He took the sheep e disse que ele chegou ao Horeb. Ali Deus aparece a ele. And there, uma chama de fogo. God appears to him. Uma zafa que não se consumia. E Deus fala. God turns to him and says, Moses. Moisés. Moses. Fala o nome dele. He says, calls him by name. E ele se vira para aquela visão. And he turns viu to que a vision, chaça não se consumia. Saw that the bush was not being consumed by the fire. Quando Deus chama ele, fala com ele. And when God calls him, he speaks. Moisés. He says, Moses. Moisés. Moses. Eu não sei se foi essa a entonação dele. And I don't know if this was the tone he took. Ele vira para Deus e fala. É and he's turned and he says, it's me. Ele se apresenta. And he presents eu himself. Sou Deus dos teus pais. He says, I am the God of your fathers. Eu sou o Deus de Abraão. I'm the God of Abraham, Isaac, Jacob. Eu sou o Deus dessa nação. I am the God of this nation. Diz que Moisés escondeu seu rosto. Moses, at that moment, hid his face. Ele estava com medo de olhar. Said that he was scared to look. Aí Deus vira e fala assim, olha, eu says, vi
a aflição do meu povo. The affliction that my people went through. Fala a pessoa que está ao seu lado, Deus vê a aflição no teu coração. Tell the one beside you, God sees the affliction in your heart. Aí o que, que Deus fez? Deus não ficou indiferente. E Deus vira e fala assim, olha, eu desci para livrá-los. I came down to free them. Daquela terra. From that land. Para uma terra fértil. To a land that's fertile. Espaçosa. That's spacious. Terra que mana leite e mel. Land that flows with. Lá a terra dos cananeus. With honey and milk flows. Tantos teus. And so on and so forth. O clamor do meu povo chegou a mim. The cry of my people reached my ears. Ele vira para Deus e fala, Senhor. And he turns and says, Lord, quem sou eu para ir ao faraó e trazer seus filhos até o Egito? And bring back your children. Aí Deus vira para ele. And he turns and he says, I will be with you. Eu vou estar com você. I will be with you. E esse será um sinal que eu te enviei. And this quando você trazer esse povo do Egito, when you bring the people from Egypt, vai servir aqui nessa montanha. You will serve me on this mountain. Eu acho fantástico, igreja, esse texto. And I think this message here is fantastic. Tão atual para gente. It's something that is so a primeira coisa, for us, it applies to us so well. Deus sabe quem nós somos. God knows who we are. Deus sabe. God knows who each and every one of you are. Deus sabe qual é o seu nome. God knows your name. Acorde, irmão, que está ao seu lado antes que ele quebre o pescoço. Awaken the brother beside you before he breaks his neck. Agora, não é só saber que existe um Deus. Not just knowing that there is a God is not enough. É saber que esse Deus sabe. We have to know that this God knows who you are. Já imaginou? You imagine this? O Criador, Deus Todo-Poderoso, all-powerful God, knows your name. Say wow. Deus sabe teu nome. God knows your name. Ele te chama pelo teu nome. He calls you by name. Ele não te chama. He doesn't call you. Para que os seus amigos dizem de você. By what your friends may say of you. He doesn't call you by your nickname. No, none of that. Ele te chama pelo teu nome. He calls you by your name. Ele sabe que você existe. He knows you exist. Lembra quando Jesus chama Natanael? Remember when Jesus aí vira para Natanael? This is Nathaniel. Eu te vi. I saw quando you. Você estava lá debaixo de tal árvore. I saw you when you were there under such tree. Imagina o carinho desse Deus. Remember the care that God has for us. Imagine that. Sorry. Sorry. Eu estava falando. Was I saying? Ele não te chama pelo celular. He doesn't call you by cell phone. Ele não vai ligar para você. He will not call you on your cell. Anos atrás eu recebi uma mensagem. Many years ago I received a message. This is true. This is not a joke. O pastor estava pregando e a pastor was preaching. Ele tinha um óculos escuro que ele colocava e falava, na hora que eu tirar o meu óculos, and he said o poder de Deus vai cair sobre você. That he had these dark glasses on. He said, when I took off my glasses, falou, the power of God will go descend you, will descend upon you. There was another moment that he said, oh, just é one moment. It was his phone ring. He said, oh, it's the master. Just one moment. Yes. É verdade. And this is true, everyone. He's saying, yes, yes, this is your servant here, Lord. Who is this? Eliel he said, Eliel is here. He came this morning. And I will give him the message. Don't worry, Lord. He said, it was God. And look at that. She's... Something's going on there because she's sending fire. Ela tá mandando fogo lá. Minha sogra não tem estado bem, provavelmente uma ligação de lá. At this moment, her ela mother não has not been well, isso, and I'm sure at some point there, she will not pick up other reasons. Coração, another person asked me for prayers, Dr. Guilherme, who was here with us a while ago. He asked há três semanas ele me ligou que ele estava perdendo. 3 weeks ago. Called me and said he was losing his vision acelerada. In an accelerated fashion. E agora, essa segunda-feira, ele me ligou. And e this week he called me. Posso explicar para você? There's no way I can say há um, it. Tipo, um buraco
na base do crânio dele. That there is vazado, a hole at the base of his cranium that has all the liquid that's flowed. Dor de cabeça, and this has caused severe audição, headaches, loss of hearing. É muito, muito forte. And this is very, very strong. É muito arriscado. It's a lot of risk. A cirurgia. Né? E ele pede vocês possam estar orando por ele, porque ele precisa de um milagre. Because he needs a miracle. Amém? Então, vocês lembram do Dr. Guilherme que ele aqui com a gente? So remember him, ele estava para voltar agora, no próximo curso de capelania, quando é no final do mês. He's going to return here in the month. Estejam orando por ele. So amém? Quarta-feira nós estamos orando aqui, eu estava ministrando para a igreja, eu creio. Well. E Deus está preparando para a gente um milagre. Share with the church that I believe that God is preparing a miracle for us. Eu quero ver diabetes sendo curado, eu quero ver visão sendo corrigida, eu quero ver os joelhos das feridas bem bons, eu quero ver os olhos bem limpos, eu quero ver a tua vida transformada. I want to see your life transformed. And this is only something that the visitation of God can do. Vamos preparar. Vamos colocar óleo na nossa cabeça, vestes brancas e deixar Deus agir no nosso meio. Amém? Então, igreja, Ele sabe qual é o teu nome. So God knows segunda coisa. Your name. Second thing, Ele sabe tudo sobre nós. He knows everything about us. Nós não temos aonde esconder de Deus. And we don't have a way to hide from God. Deus sabe tudo sobre mim. God knows everything about me. E ainda, Ele conhece a minha vida. And He knows my life. He knows my limitations. Ele está disposto a me chamar pelo nome. He's willing to call me by my name. E alguém que me conhece, if there's anyone familiar with me, it's God. E Ele não me mede pelas minhas medidas. Ele me mede pela graça salvadora. Imagine me by the grace of God. Sabe o que eu vejo que Deus faz quando Ele me chama? You know what God does when He calls me? Ele não me chama para me amedrontar. He doesn't call me to strike fear into my heart. Ele não me chama para me julgar. He doesn't call me to judge me. Ele me chama para se relacionar. He calls me. Ele remove aquele medo de ser rejeitado por Deus. Rejected by God. E Ele ministra ao nosso coração. He ministers to our hearts. Uma outra coisa que eu vejo nesse texto fantástico. O Deus que nos conhece. Is that the God who knows us. Ele nos envia em missão. He sends us missions. Ele fala, go. He says, go. Vai. Façam discípulos de todas as nações. Of all nations. Ele nos dá um chamado. He gives us a calling. E o que Deus faz ali com Moisés? Ele revela um pouco. God reveals a bit of himself. Ele vira para Moisés e fala assim. He turns to Moses and says, "Você está com fome? Take o lugar que você está. The place where you're stepping is holy ground. Um Deus santo que se revela e nos chama para esse ambiente de santidade. Às vezes nós queremos que Deus realize coisas e a gente quer continuar, a gente continue fazendo o que a gente faz. Continue doing the things we do. Você é crente, né? Deus não te chamou para se assemelhar com o mundo e com as coisas do mundo. Há muita coisa, muita prática, muita coisa que é coisa do mundo. Não é prática. Não é atitude. Não é atitude de alguém que realmente serve a Deus. Então, vamos nessa manhã tirar os nossos sapatinhos. E saber que nós estamos pisando em um lugar santo na presença de Deus. E que Deus quer nos mudar. O que eu gosto é que Ele não nos empurra para fora, querido. Mas Ele simplesmente Ele nos dá a oportunidade de se aproximar. E Ele só pede uma coisa. Dá uma mudadinha aí, gente. Ele não está mandando Moisés trocar a roupa dele, não está mandando Moisés tomar banho, não está mandando Moisés fazer nenhum sacrifício. Ele está pedindo uma coisa simples com Moisés. Tira os sapatos. Deus não está te pedindo nada, querido, que seja impossível para você. Ele só está querendo que você abra a mão de você mesmo. Deixa Ele cuidar de você. Deus vira para Moisés e fala, olha, eu tenho um plano. Eu quero que você participe. Moisés, você me ajuda? E no capítulo 7 e 8, ele fala, verso 7 e 8, ele fala ali, o meu plano é resgatar o meu povo. Olha que plano incrível.
Aquilo que não pode ser feito no Éden, aquilo que Israel não fez, talvez Abraão não teve tanta visão, Jacó não teve tanta visão. Os irmãos de José não teve visão. Deus está falando, eu quero resgatar meu povo. I want to rescue my people. Esse foi o plano para Moisés. E Deus também tem um plano para você. God also has a plan for you. Se você aceitar. If you understand, Deus está falando assim, olha, me ajuda. Guilherme, me ajuda. Guilherme, help me. Me ajuda, Marilena. Me ajuda. Eu preciso que vocês possam me ajudar. E Deus que precisa de ajuda. Existe uma teologia dizendo aí que Deus não precisa de você, você que precisa de Deus. Igual a pessoa famosa. Mas Jesus virou para os discípulos e falou assim: prepara uma mesa para uma ceia para mim. Olha. Vai lá, arruma um burrinho para mim montar. Diz a palavra de Deus que os anjos, eles desejariam fazer aquilo que Deus te deu para fazer. Sabe o que ele falou? Mas a gente acha que o evangelho é evangelho de benefício. But we think the gospel is gospel. It's quando ouve a palavra que fala de dinheiro, está bem, glória a Deus. A word of money, glory to God. E uma crítica falando, mas uma coisa que fala que Deus quer mudar sua vida, God asks us to make a change and make a decision. You should see the glory of God twice. E saber que Deus te chamou para um grande propósito, for a great plan. Imagina. Imagine. E se você mudasse? And what if you made the choice? O quanto que essa igreja talvez iria mudar? How much this church would change? Vamos colocar de forma diferente. Se eu mudar, what if I change? O quanto que a minha família não poderá mudar? How much will my family? O quanto que as pessoas estão à minha volta não vão mudar? Vocês sabem que no trabalho que eu ajudo Gisele, eu amo servir as pessoas que a gente chama de patrão nosso. People that we call our bosses. E vezes como eu me meto em coisas que não teria nada que se meter. And there are things that I should not be involved in anyway, but I have alegria de fazer. I take pride in doing, pride in helping. Até de precisa. Eu me transformo. Even to become an electrician. Eu fui arrumar uma luz para uma das nossas clientes. Aí deixamos um recado, estava legal. Nós estávamos lá em Cape Cod, lá na uma casa, para o Anderson, né? Vocês viram que o triturador lá não estava funcionando, né? And her garbage disposal wasn't working. And so I was able to fix it. And I did not do that. Botei um papel. They even put a little note for her saying that it's working now, please. E na casa dela eu fui lá e troquei um interruptor. In another place I went and changed. Aí ela ligou, falou, escreveu aqui para Gisele. And she wrote to Gisele saying, eu ia chamar o eletricista. I was going to call the electrician. Que pessoa sortuda que eu sou de ter vocês. What a lucky person I am to have you both in my life. Porque a nossa vida, because our lives make a difference for others. Eu estou falando de coisa material. I'm speaking of something material. Agora imagine. But imagine. Você com Deus. You've no gone plano dele. And in his plan. Quantas vezes você vai transformar o ambiente? How many times will you have transformed the atmosphere, the area around you? E se você nessa manhã tomar a decisão today, de ser o que Deus quer que você seja, quantas coisas vão mudar? How many things will change? Quantas coisas vão se transformar? How many things will transform? Será que nós vamos continuar pensando em nós mesmos? Will we continue thinking about ourselves? Ou não? E se eu mudar? What if I change? E se eu fizer aquilo que eu preciso? Chegar perto daquele irmão, dar um abraço. Chegar daquela pessoa que você não liga há tanto tempo. I approach that person that I haven't spoken to for a long time and call her. And share a word with her. A gente está tão ocupado com as nossas coisas. Que a gente esquece que nós somos chamados para mudar essa nação. Eu não saí do Brasil. I'm not in Brazil. Simplesmente para ter problemas. Simply to have issues. Simply to have problems. Não. Eu estou enganjado no projeto de Deus. I am. Como o Eliel falou, qual é o percentual de pessoas que não são cristãs dela? As Eliel said, how many people here in the Portuguese are Christian? Or Brazilians are Christian? Fala português. He said, 98% that speak Portuguese. That speak English. O que nós vamos fazer? Christians. What are we going to do? Nós vamos preferir contar piada com os nossos funcionários e falar da palavra de Deus? We're going to just tell jokes to nós vamos sugerir viver uma vida brincando, ao invés de transformar a vida das pessoas.
Você pode receber com carinho essa palavra no seu coração? Se Deus ouvir a pastora nessa manhã, vai haver um avivamento no Brasil. Minha sogra hoje, quando ela começa a passar mal, e ali a palavra oração, palavra de fé tem levantado. Você foi chamado para mudar a vida das pessoas. Vamos jogar as nossas tranqueiras, né? Jogar fora, né? Saber que o plano dele é bom, é perfeito, é agradável. E que ele pensa coisas bem maiores. Você acha que você tem problemas? Não. Você tem um grande Deus para resolver os seus problemas. Vamos ficar de pé. No nome de Jesus.